Essa cena na IPTG, um carro tomado pelas chamas, sim, daqui a pouquinho eu vou trazer os detalhes desse caso aí. Agora sim nós vamos falar com a Tati Gouveia, que já está pronta ao vivo na tela e tem mais destaques pra gente. Boa noite, Tati. Boa noite, Mobile. Boa noite a todos que nos assistem. Olha só, Mobile, o caso aconteceu no domingo por volta das 19 horas, quando houve aí a explosão de uma garrafa de refrigerante. As imagens mostram em dois ângulos diferentes uma mulher lavando louça, o refrigerante em cima da bancada, quando de repente explode violentamente. O barulho foi muito grande. A mulher se assusta, vai para a área de serviço e volta aparentemente sem nenhum machucado. Nós conversamos com o professor de física da Universidade Católica de Brasília, Caio Costa, que contou pra gente como é que esse fenômeno acontece. Vamos ver. A água passa do estado líquido para o seu estado sólido, ocorre o que a gente chama de expansão da estrutura cristalina da água, o que faz com que a densidade desse líquido diminua e o seu volume aumente. Se a gente pensar no contexto dessas bebidas gaseificadas, o gás que está dentro dela é o dióxido de carbono, conhecido como CO2. E aí, como esse processo de solidificação faz com que aumente o volume com o passar do tempo, esse gás e esse líquido congelando, eles vão disputar espaço na garrafa, o que faz com que exerça uma pressão absurda no recipiente, o que resulta na explosão. Imagina o susto, hein, Tati Gouveia? Você tá em casa tranquilo num domingo, quando você escuta uma explosão, vê a imagem aí, ó, e vê que foi o refrigerante, né, que acaba explodindo do nada. Realmente é um susto danado, mais um medo desbloqueado, vamos chamar assim. Daqui a pouquinho eu volto a conversar com você, então.